Kalau dia convintes no telespectadores, fila rica so hau Ercília Rego. No hau Timothy Guzmão, e ha programa Sete Dias, da edição Ohin, loron domingo, ruan nulo rasen lima, fulan fevereiro, tinan rihun rua, ruan nulo rasen hat. Sim, belum Timothy, no ouvintes e telespectadores, o insa hoi tabo de sirenia, condição bakalang ida Ohin idian. A mi espera kata, kita bo de sirohotu ho condição da bemaka dia, nunia acompanha programa ida neto o nyerohan.